RP Notícia 1 Edição Apoio Cultural Sorvetes Jundiá. Praticar alegria faz bem. Quarta-feira, 1 de abril. Hoje, no RP Notícia 1 Edição, você vê que preços de alguns peixes tiveram mais de 25% de aumento somente esta semana. O que também está mais salgado é o valor dos remédios. O aumento, em alguns casos, foi superior a 5%. Você também vê também que homem atropela criança em Várzea Paulista, não presta socorro e é detido pela polícia. E você vê também como foram os trabalhos na Câmara dos Vereadores de Jundiaí na noite de ontem. Essas e outras informações em 30 segundos. Olá, muito bom dia. Uma criança foi atropelada por uma moto na tarde de ontem na Vila Popular em Várzea Paulista. O um motociclista identificado como Jaime Domingos Vieira dos Santos, de 44 anos, fugiu, mas foi detido logo em seguida. Ele foi encaminhado ao distrito policial e vai responder por acidente de trânsito e omissão de socorro. A criança foi levada ao hospital da cidade, mas a assessoria de imprensa não informou o estado de saúde dela. Para os católicos, a Sexta-feira Santa está chegando e é tradição se alimentar apenas com carne de peixes. Mas o tradicional almoço em família este ano está mais salgado. Tem produto 25% mais caro se comparado com o mesmo período de 2013. Mas calma, há opções mais baratas com cardápios exclusivos, como o churrasco de peixe. Item indispensável: a procura pelo bacalhau durante a Semana Santa é grande. Mas no que depender do bacalhau, estrela da época, a Páscoa deste ano vai ser mais salgada. Por conta da alta do dólar, o preço vai lá em cima. Nesta loja, por exemplo, em Jundiaí, o quilo custa R$ reais. Nessa semana já a gente já sente a diferença já, por causa da semana do santo aí. Já já dava para sentir bastante no bolso. Hein? Ou seja, para ter o prato principal na mesa, tem que desembolsar um pouco mais. Com certeza. A gerente do estabelecimento conta que, apesar do valor para lá de salgado, muita gente não abre mão de comemorar com o peixe. É uma tradição de Páscoa, então tem pessoas que não abrem mão. Porém, agora nós temos várias opções, além do importado: tem o bacalhau nacional, fresco, dessalgado, desfiado. De acordo com a FeComércio Comércio de São Paulo, o preço do peixe subiu 10,2% se comparado com 2013. Dos 20 peixes pesquisados, além do bacalhau, outros 11 itens apresentaram alta acima da inflação. A merluza teve um aumento de 24,5%, seguido do badejo de quase 22%, e do salmão com 5,1%. Em estabelecimentos como este, por exemplo, é possível gastar pouco na hora de levar o produto para casa. Aqui, o preço da tilápia custa R$ 15,90. Já o preço da sardinha não chega a R$ reais. A gente é obrigado a, a dar uma olhadinha nos outros peixinhos também, né? Que nem tudo. Tem momentos na vida a gente que a gente tem que deixar a tradição do lado também, né? Principalmente os peixes mais tradicionais são os mais baratinhos a sardinha, o filé de pescada, filé de merluza, cação. É possível, sim. Ou Seja a pessoa vem atrás do peixe e economiza na hora de levar para casa. É hora de levar para casa. E para quem busca alternativas para o cardápio da Sexta-feira Santa, tem loja apostando em pratos exclusivos. Nós fizemos a campanha dos churrascos de peixe com vários tipos de peixes, inclusive os mais em conta, para que todos possam consumir. Qual a receita tem que mostrar para a gente? Nós temos aqui de sardinha portuguesa na brasa, churrascos de pintado, temos a meca a picanha do mar. E várias... Ou seja um prato bonito e gastando pouco. Exatamente, e ainda pode ficar na churrasqueira. E um levantamento realizado pelo Procon de Jundiaí em oito estabelecimentos comerciais da cidade. Identificou variações absurdas nos preços dos ovos de Páscoa. Segundo a pesquisa, há produto com diferença de aproximadamente 120%. A lista completa pode ser conferida no site www.procon.sp.gov.br. E os brasileiros acordaram com mais uma péssima notícia sobre a economia e que reflete diretamente no bolso dos brasileiros. Os remédios tiveram um reajuste que chega a 5%. A data é sempre motivo de brincadeira. Primeiro de abril, dia da mentira. Este ano, a piada ficou à parte. A folhinha no calendário vira e chega a mais um mês. Chega também mais um reajuste. Desta vez, nos medicamentos, o aumento é de até 5,90%. Entre os populares, o Glicolive, indicado para o tratamento de artrose, sofre o um maior reajuste. Passa de 78%. E R$ reais para R$ 84,20. O Diprosan, que alivia dores no corpo, passa de R$ 24,94 para R$ 26,50. A diretora jurídica da Associação dos Aposentados e Pensionistas de Jundiaí, é entidade que mantém cadastro com mais de 5 mil sócios, diz que o aumento afeta principalmente o grupo da terceira idade. O idoso, até segundo minhas estatísticas, gasta 20% dos seus benefícios em remédio. Então há um impacto grande, até porque ele já vem é, vindo de outros aumentos da inflação nesse primeiro trimestre, energia elétrica... Então, o aumento que nós tivemos de 6,23% em janeiro, praticamente ele já foi corroído por todos esses aumentos. Como é que é? Dá para buscar um caminho B, uma outra alternativa, ou não tem nenhuma alternativa? É brigar na, na, na saúde pública para que tenha mais remédios de alto custo, onde a gente possa ter é, é, direito e os postinhos de saúde também ampliar. Mais a medicação de, de, de uso gratuito. E segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, a compra de remédios é o maior gasto de saúde do Brasileiro. E segundo o Ministério da Saúde, cerca de 50% dos consumidores abandonam o tratamento por falta de recursos financeiros. Ou seja, este índice tem tudo para piorar. Você vai ver a seguir os detalhes da previsão do tempo para esta quarta-feira nas cidades da região. Você vê também como foram os trabalhos dos vereadores de Jundiaí na noite de ontem. E ainda, professores em greve da rede estadual de ensino realizam uma assembleia daqui a pouco em Jundiaí. A gente volta já, fique com a gente. Olá, já estamos de volta com a RP Notícia, primeira edição. A greve dos professores da Rede Estadual de Ensino de São Paulo completou hoje 16 dias. A categoria decidiu, na última sexta-feira, manter a paralisação por tempo indeterminado. A categoria pede reajuste de 75% nos salários e melhores condições de trabalho. Já o governo do estado anunciou que vai pagar nos próximos dias um bônus por mérito de R 1 bilhão de reais aos 232 mil profissionais da Secretaria de Educação. Metade dos professores, diretores, coordenadores e demais funcionários vai receber valores acima de R$ 3.500 em duas etapas. O restante receberá até R$ 3.500 em parcela única já a partir da próxima semana. E hoje, às duas da tarde, está marcada uma assembleia na Praça da Matriz, em Junjaí. Hora de falar da previsão do tempo para a tarde e noite desta quarta-feira nas cidades da região. O calor permanece. Segundo a meteorologia, não chove. Veja os detalhes. A tarde em Jundiaí será de sol entre muitas nuvens. Segundo a meteorologia, não chove. Mínima de 20, máxima de 29 graus. Em Valinhos, a situação é parecida. A quarta-feira será quente. A noite não deve chover. Os termômetros oscilam entre 22 e 30 graus. Em Franco da Rocha, o sol predomina durante todo o dia. À noite, o céu ainda fica com muita nebulosidade, mas não chove. A máxima fica na casa dos 28 graus. A tarde de hoje em São Paulo também será de muita nebulosidade, mas segundo a meteorologia não deve chover nesta quarta-feira. A temperatura mínima é de 17 graus e a máxima não passa dos 25. E segundo a Sabesp, hoje o sistema Cantareira funciona com 19,1% de sua capacidade. Dois projetos importantes foram aprovados em sessão ordinária na noite de ontem em Jundiaí. O primeiro deles altera o prazo para a apresentação de lei de diretrizes orçamentárias da cidade, e o outro autoriza a individualização de cobrança do IPTU, o Imposto Predial Territorial Urbano. Ao todo, oito itens foram discutidos durante a sessão desta terça-feira. Debatida em audiência pública no último dia 4 de março, a proposta de lei orgânica do vereador Paulo Malerba do PT, que fixa prazos para a elaboração, apresentação e aprovação de matérias orçamentárias, foi aprovada por unanimidade pela casa. O que eu propus e foi aprovado com o apoio dos vereadores é justamente que a lei do orçamento, né, o PPA, ela seja apresentada e a lei de diretriz seja apresentada ao mesmo tempo. Ou seja, que ela esteja vinculada. Daí nós teremos um planejamento de quatro anos, a lei do orçamento daquele ano estará vinculada necessariamente ao PPA. Isso facilita, inclusive, o trabalho dos vereadores, porque o que tem acontecido é que em ano que tem o PPA, não dá para analisar a lei de diretrizes orçamentárias na Câmara. Ela é meramente formal, porque não dá para vinculá-la. Com o plano mais longo. Por que, que não dá? Porque ela está vindo antes, agora não, vai vir ao mesmo tempo e uma obrigatoriamente vinculada com a outra. O projeto de lei complementar do vereador José Galvão Braga Campos, o Tico do PSDB, que prevê a regularização dos imóveis incluídos em loteamentos irregulares, foi aprovado pelo Legislativo. Nós temos cerca de mais de 300 loteamentos na cidade com a situação irregular. Uma vez que a Prefeitura legalizou esse loteamento, ele pode individualizar o seu terreno. Hoje ele paga sobre a gleba toda e a ideia é que ele pague apenas pelo seu terreno. Durante a sessão, vereadores questionaram a falta de segurança pública em Jundiaí, principalmente a atuação da Guarda Municipal da cidade. A Guarda Municipal não vai mais fazer patrulhamento nas escolas. Isso é preocupante porque existia a, o anjo da Guarda. Né? E hoje a guarda protegia esses jovens que estavam na escola. A guarda municipal é a grande força de polícia que nós temos hoje. Então nós não podemos perder o foco. A gente tem que sempre valorizar a nossa guarda, pedir mais empenho, ainda que a gente saiba que está no limite que está fazendo, mas não podemos esquecer da responsabilidade da polícia militar e da polícia civil, porque senão a gente perde o foco da questão. E o deputado estadual eleito por Hortolândia, Ângelo Perugini, do PT, aguarda a decisão do Tribunal Superior Eleitoral a votação de um recurso de impugnação. Se o resultado for positivo, o deputado estadual eleito por Jundiaí Alexandre Pereira, do SSD, perderá a cadeira por conta de coeficiente eleitoral. A candidatura do vereador do Partido dos Trabalhadores foi impugnada por ter contas desaprovadas enquanto era presidente em um consórcio municipal termina aqui o RP Notícia primeira edição, outras notícias você acompanha durante a nossa programação com o Gustavo Neto e às 7 horas da noite no RP Notícia segunda edição com o Leandro Moretti. Uma ótima tarde para você.